5, 4, 3, 2, 1, 0. Nosso streaming de Atari está começando agora aqui. Está 20 para 6. Danke para o streaming e danke para a câmera. Porque tu vai ter que dar maneira, um style, maneira. Uma dar um Wanda. Mode assim, este é o de 10. Nós vamos dar no nosso streaming. Haverá para outro browser. Vamos ver como o browser aqui vai comportar. Posso ver outro sistema de lá. Me deixa postar um comentário na altura hora. Pero me espero como está on. Vamos ver. Não está aí para mim a reação de haver tarde. Não está me era que quantidade de viewers está virando mais e mais. Nós temos pelo menos um viewer cabo. E tem tendência de aumentar rapidamente, mas tanto que não estava a quantidade de viewers, a quantidade de viewer. A meta check no meu sistema se não tem tuscos na ordem. A ver, Iva, e já vem aqui. Eu acho que esse caso. Agora aqui. Yes. Não estaria. Danke, pa. Um dia mais no streaming. O pene do vaca escondido, se também me sa. Mas não está dal bai numa. Agora nós temos um show de notícia. Me quer a. Alice Riley, que está se coisa aqui por si. Riley Sprinting. 6072-16 www.reinajogo.com. E não vou ter todo tipo de serviço. E nós temos também. Nos cuentan de banco, donde escribí debidamente arriba e transmisión aquí, el profile aquí. Y también, cosa importante, o bien, nos nota realizar suficientemente. Está hecho con más like, más aceita ayuda nos streaming. A ver, bueno, entonces, si me veo, quizás sobre otro tipo de público, o en este caso, sobre un bien extraño. Gente que está turbiata junto com nós, Eric, Al, Robert, Eti, costumamos mostrar um bom dia viernes. Agora que não quisesse também ter enraviamento, incluso, mas a gente não de outro grupo já quisesse não há a notificação que não está on. Uma lista, mas a gente tem que ter um outro chivavo. E me tem um, começar com um regalo especial com a Macabi Haya. Essa aqui está Shimaruko. Um baque de Shimaruko de curar, de nosso mês curar. Shimaruko Rondô Grande. Foi o broma, Gune. Hoje é tempo. Agora. Não é isso um costo de Shimaruko? Dois costos. Então, é só um debaio, não. Mas também não sei para ver a boca aí. Shimaruko. Agora nós temos um game cave. Vou pensar quanto Shimaruko tem de ebaque aqui. Vou ter um palo de Shimaruko grande. Obsequio de no streaming. Pensar quanto Shimaruko tem de ebaque aqui. Lá vou contar. Vou ter cerca de câmera. Vou aqui. Já vou com grande ebaque, tá? E baque de Shimaruko que nasceu no Tahaya passou para e acaba de bastar ali hoje. O que se eu vou saber quanto Shimaruko tem aqui dentro? Se você chegar mais cerca, é um palo de Shimaruko. De um metro. Então, se você quer um palo de Shimaruko para comprar, eu me recomendava o Shimaruko para um mata macha com gratidão. Lembra que tem quanto tem 17? 18 para lembrar. 18 de palha de Shimaruko tem de curar aqui.
agora, em algum parte. Hope que é bom também. Assim, eu acho que duro na Flórida, pare. Que maruco. Fruta crioula de coxão. E sabe quanto tem e bate aqui? Quanto é chimaruco? Então, se você quer um par de chimaruco, eu vou chamar no meu telefone 561-2818. Bem. Ainda posso escrever para mim? Didi, posso escrever para mim? 561-2818. Vou chamar no meu telefone, vou comprar um par de chimaruco grande e tem par de chimaruco chiquito também. Para mim, dá uma ideia. Tem ebaque aqui. Tem masco doce em chimaruco. Não sei como isso é de forma de que outro ave. 561-2818. Danke, Edi. Esse é o meu telefone. Chame no meu telefone se você quer um palo de chimaruco. Tem chiquito e tem grande cabo. E gente, quando nós é qualidade correta de chimaruco que tem aí. Tá, aí, um palo de chimaruco grátis. Bom, mesmo que busque esse de componente disponível a vista nossa hoje. Mesmo que você me busque. E a lua ainda tá hot. Cerca. Né? Caliente, caliente, caliente. Caliente. Bom. Tem bastante coisa para fazer em curso de dia. Algum coisa bom, algum coisa menos bom. Na minha comissão aqui, notícia não é tão bonita. Ah, vê, Catina, o Olímpico, medalha de ouro com sabor, com soleno, né? E isso aí tá neto, agora mas ele tá vira breaking news ainda. E contento, por sobra, de repente, nós temos um soleno de origem holandês, com a tour palavra de felicitação. Pareja holandês de qual um está com essa de origem de Cochau a ganhar ouro no vegano olímpico. Maluco, estava momentaneamente com a senhora. Putin Roman também está participando no vegano olímpico. Não participar por exemplo, Cochau, depois está participando. Tanta participava antes, no passado, no ano 2000. E depois. Van Aanholt, o nome está aqui, o nome dela. Odile van Aanholt, a ganhar medalha de ouro. E me quer dizer, macha, macha, papi, mas você acaba indo na pista que você tem um caia, um busto, etc. É coisa que está preta com na coxa, a pista. A minha pista mesmo ainda tem branco, de Opgrossal geboren, van Aanholt. Outra na Abisa é Judico Schau e na Ruba na Abisa é Rubiano. Ela viu o tempo na Ruba na. Ela participava para Ruba em passado. Porque ela participava para Holanda. Também tem uma notícia sobre o Dani Machado de Vegana Olímpico. Também é Chocolin Marvin Bonifácio anunciar que ele não está participando. Na 400 metros, para qual é um de favorito. Não? Ele tem um problema com sua pia. E ele anunciava que ele não estava participar de contienda. O PPK, como eu mencionei semana passada, como está aqui, está onde estreia na grande. Ele tem o mesmo sistema, o mesmo style. Mas ele anunciava que ele não estava alcançar para participar por motivo de um lesão. Nós temos outra notícia não de vegano olímpico, mas que passa de parte, por nós temos diferente vegan como se diz atletismo, já acaba de ter um recorde mundial. Tem 4x400 metros. Isso é da batalha de americano, não? O tem pré-heat, não, para qualificação. Tem um recorde mundial. Ahorita tem um dia também que de 4 ouro olímpico para França. Tem andamento de. Atleta francês de caiu a corrida enorme, 4 medalhas de ouro de andamento.
tem outro curso que passa a ver como também já mencionado o curso. Tem é parte de atleta de Algéria, é boxeador. O original resultado é de mulher completo. Nada de entrar em pipilinho, que eu pipilinho que vou. Ela nasce muito mulher, está muito mulher. Pero ele tem uma condição de cromossomo XA, ambos. E nessa aparece uma história do caminho. E é italiano que era a stop de boxe com o DJ. A pedir desculpa a ele. Ele chegou a stop de boxe, que eu pune e boxeou argelino de um spotlight mundial. A roupa ainda que era um transgênero, tá? E não um transgênero. E tá? Muito mulher, ela viva como muita mulher, pero não mais que tem uma condição. O basicamente, segundo a lista, urgente tem um certo sentido. Mas tem XA, tem gente que tem mais X, tem outra gente que tem A e tem gente que tem uma condição de ambos. De toda maneira, ela pede desculpa para esse Yahweh. Também o chinês também participa com o mesmo tipo de cromossomo, né? Também dama chinês, nota um transgênero, que men estão gota discutindo tocando transgênero, que te coisa vou igual, e assunto de pipilinche, golem, que te vou igual em nota correta. Que como está tem a vena vegana olímpico, tem futebol, equipo de Egipto está perdido contra de Paraguai, tem no último minuto de vega, 2 minutos para que vega acaba, nine com gol de empate, e vega queda 1-1 de prolongação, e finalmente Egipto a passa para a volta semifinal. Anteriormente, Espanha também a ganhar a América 4 nada, convincentemente. E também tem a Wore, a Vega de Argentina contra a França, um thriller, principalmente na final. E finalmente, a Argentina não a perde. A França doble ganha 1 nada. A Argentina está eliminada de contienda olímpico. E ora nós temos França, até seguir, Espanha, até seguir, e para a primeira vez em história, dois times africanos que qualificaram para a semifinal do Campeonato Olímpico de Futebol. Egipto, em casa aqui, e Marrocos, que também ganha sua contienda de AWE. Marrocos, pois, ganha a América. De um vegano olímpico que começa a ter nos passe parte para lá para outro dia não também tem um fim de semana open interessante grande candidato de vega ainda já tem a maneira um ginásio do trampolim não seja tanto bolariba bolai bolariba vai bom já tem lançamento uma vez a parte final já acaba agora que não consegue parte de não de ginásio, ginásio também está pendente, se começar a ter um vento de ginásio, mas pero é atletismo, o tour é tipo de categoria, não, que também toma lugar. Muito interessante, o vegano olímpico, então. Bom, o que mais, Renan, precisamos mostrar, é Shimaruko, não? Borei. Quanto chimaruco tem na baquita para dar um palito chimaruco? Como é escrito? Vai com alta baquita? Bom, agora como por pedir um palito chimaruco também na classe 5612818, 5612818, vou ter um app também. Vou bastar o palito chimaruco. Vamos passar a mesa agora para a parte de Venezuela. Merca a reconhecer a AWE, re-reconhecer, ayer acabaram a visitar, mas AWE confirmou isso aí, que não está considerado que está Edmundo González a ganhar a eleição na Venezuela e não está confirmado que não está reconhecer González como presidente de Venezuela, por exemplo, agora é o caso de Guaidó, mas aqui está o caso de Guaidó. Dois, AWE tarde, Elvis Amoroso, de que era onde era mais odiado na Venezuela, agora aqui, presidente do Conselho Nacional Eleitoral, a
apresentar o boletim de dois boletins de eleições. Eleição em primeiro lugar, hoje é domingo. E a vice-governa conta 96,87% de acta, não? 59,97% de renda participar na eleição, quase 70%. E a vice-governa despesa conta 96,8% de voto. Nicolás Maduro é 6.408.000 votos. Bomba 51,95%. E Edmundo Gonzalez é 5.326.000, bomba 43,18%. Outro candidato, não me mencionava, uma grande quantidade de candidato, 100.000, 116.000, 84.000, 74.000, etc. Pero, então, é suficiente. Sobre a gente, não opina que é um reconteio imparcial para ser a conta de verdade. Qualquer acta não dá. Não dá confirmação de amoroso, tampouco. Merca, incluso. Mas mira que o Ribacaia e Costa Salina vão de mão. Houve brincamento que tu vai. E que fim de semana que tu vai virar um fim de semana. Houve que a gente na Venezuela. A gente com violência. Houve brincamento. A gente na sangue, a gente na tirar bofo de scooter. Conseguindo, não vai acabar bom, não. Não vai acabar bom. E não vai acabar bom. A mira também um vídeo de um grupo, dois grupos por cento de criminal. Que tu visa com nada na Maduro 72 horas. Para entregar poder, sino não acaba, une. Com, não tenho ideia de quando vai ser, mas não está no capuchão, tapar a cara, tapar, o visto quando vai acabar, com Maduro. Agora não se vai para a estação na Costa, diferente coisa passa a água. Mas contava o Fema Inter, que eu tenho. Situação de Enya, problema sério, você se mata, não dá para o ainda. E aí tem um carta que vai ver se mata, o ministro de finanças se mata, precisa se mata, se pura, se não é dele, não vai seguir para escapar Enya. Mas se mata, tem que nem você tem eleição lá. Quero que não vai contestar, tampouco pelo pronto de se mata. Eu só vou aprovar a regra de 4 de fevereiro. Secretário de Estado, Jorge Jabou, no visitar Aruba Cochau e Bonneiro, e ter representante, ou ter representante de Alexander Van Huffelen, e também visitar Aruba Cochau e Bonneiro de 15, 16 de agosto, Saor, e ter começado sua visita na Aruba de 15, depois de 13 de agosto, na Cochau, o encontro com o governador, primeiro-ministro, ministro, não, presidente de Estado e membro da Comissão de Relação de Reino. E ele vai também de cerca diferente projeto econômico que tomando lugar. Ele tem também um reunião com a Comissão de Reforma Nacional e também presidente do Banco Central de Costa e Saint Martin. Ele visita diferentes partners da cadena de justiça. Ele se visita também na base de marinheiro na Parreira. E não há uma apresentação riba Guarda Costa. Se você vai Bonneiro, caminho do papel com o Zahaber Novo, John Soliano, e também com o representante de Reino Jan Helmond, ele visita Zoutpannen, parte norte de Bonneiro, diferentes atividades. Já bom. Vamos aqui, que é também 13, ou com outro gente comparar com o Van Huffelen. Também tem uma bonita notícia que o Nociaco, oficina de turismo de Costa, Nociaco e Companhia Azul, entrante 9 de dezembro, está dobra na quantidade de voo entre Belo Horizonte, Brasil e Cochau. E nós vamos chegar agora aqui com Azul na 4 voos para Simão. E a coisa bonita está, o Azul vai ter um conexão novo, saindo por Cochau, para Fort Lauderdale. De maneira, pois, que está aqui uma ruta nova para Cochau, para nós, interessante, Fort Lauderdale. Mas também para turistas não tem área de Fort Lauderdale, que é bem Cochau. Na Saint Martin, a investigação está seguindo o canto de fraude com voto. Um membro do parlamento está detenido que tu vai. Bomba me visto que, para o que está tratando a eleição em Saint Martin, no dia 19, o defesa de Caribe também ajuda, já, militar de nós e de Aruba, marinha estacionada aqui. E na Aruba, junto com diferentes outros
candidato para ajudar a vigilar o processo eleitoral na Santa Marta, coisa violenta, não? Na Baicaba, não está bem que até dia, até fim de agosto, mas provavelmente não está pensando que o porto tem certa violência depois da eleição, de 19 de agosto, não está bem que até fim de luna, na Santa Marta. Tem alguma informação? É reto magnífico da Universidade de Costa Alto, uma despedida ao é. Ela vista curso de três términos para chegar na fim. Segundo me, originalmente na anunciado na dezembro, e não tem mais. Mas também abre um ano acadêmico novo. E provavelmente no ano acadêmico novo, ainda vai anunciar que ainda vai abrir reto magnífico novo da Universidade de Costa Alto. E esta aqui é um par de semanas para guiar e reto magnífico novo. E mencionar quem trabalha vira e reclama novo, ela disse assim que está muito agradecido com durante 3 anos e por dizer que é instituto e assim é o que o instituto está a ver. Danke para o trabalho reclama magnífico de Universidade de Cochal, Dr. Francis Delanoy, que está anunciando seu retiro. Boa! Quem é solicitado, está querendo também número. Espero que tenha o ITERA. Passar outras para chegar aí com nota de ITERA. Mas é necessariamente me sentar um pré-condição para botar um rector na universidade. Fica nosso. O único posto que está um requisito está como ser professor. E vou me sentar nombrar. Costa aqui aí eu tenho uma grande com Brantueira dominar bom trabalho de Brantueira se você sim sobre por pouco e coisa por haver os machos é grande mesmo, pero a lograr contener na tempo e candela aí algum outro coisa que o seguro tá vale a pena mencionar, na minha bairro, mencionar um dia sucesso que nós mostramos para vocês, não via mais em Baque de Chimaruco. De nós, quanto tem, Nenje? Eu tenho um palio de Chimaruco. Chimaruco grande, vai que? Mas tem um problema com Chimaruco, você está subindo minhas pressões, cai aí. Que da caramba, Nenje, aí. Ou a Dalmi, Chimaruco é Dalmi. Vitamina C. Tem algum outro curso que passa com o seguro? Tá? Agora, tendo em conta que se chama Medio Oriente, mas não ainda acaba. Se chama de um bullying, não? Uma guerra full-fledged de área, por que impacta para nós também. Mas contava de se chama Enya, nós estamos pendentes, mas aqui também passa Enya, a coleta também está pendente, se queira o oil, global oil. E também com RDK Cru, na Vrice Guerra momentaneamente. E na América, muito interessante, na América, Kamala Harris, sostém de maioria delegado de convenção, já na conta cabeça, também deve vir candidato presidencial democrata. E fim de semana aqui, a gente queria anunciar que quem deve vir a sua candidato vice-presidencial na anunciar com Josh Shapiro, que tem como Pennsylvania, o único candidato na maior para toda a atividade de fim de semana que possivelmente vai ser nada de processo que está a vir aqui tem outro dois candidatos potencial. A coisa que interessante da eleição na América está feita com o polling nacional de AWE. Em questão nacional, pura volta a favor de Kamala Harris. 8 em questão nacional, no curso de AWE indica, curso de eleição agora aqui, Kamala Harris ganha para voto popular. Então, em nome que era avisado que tinha um problema para o quer que ela ganhe a eleição. Mas sobre voto popular, não significa nada de conciliação na América. Então, one man, one vote, costa. O porta popular todo o tempo, pero o tempo gana e quismana nang den e estado nang de merca. Então, um eleição indireto. Que mesmo está votando em um estado de um
certo candidato de Kisman proporcionalmente, depende de quanto votador não tem. Quanto de Kisman não finalmente vai determinar quem deve ser presidente, mas não tem outra coisa mais importante. A diferença é que está de um voto, que Kisman vai é um ganador. Não está parte não proporcionalmente. Lá, um estado, por exemplo, um estado de 30 Kisman, quanto Donald Trump vai a então, isso é mais simples. Aí 2.000 votos. Então, Harris aí 1.999 votos. E 20 semanas e turta vai para Trump. Winner takes all. E aí que passado, o presidente não estava tá popular, voto popular. Na perda eleição, Hillary Clinton está aí, exemplo, mas é claro, eu sei, não é suficiente que semana para e vira presidente de América, anche ela ganha voto popular, perché che da casa in 2.000 voto mais tanto o Donald Trump. Ma vou tendo conta, e Polo Nacional, non mi stavo dando una cosa vista, ma ora che mi ti riparà, e Polo Nacional, e margen di ora che non è Kamala Harris, quasi 4%, 5% in un caso, arriva Donald Trump, tendo che Trump da batta di Polo Nacional, e da batta una cabeza, ora che da batta contro Biden, lo che è polita illustrata e ciò che Harris in maniera momentum, però è momentum è non è sufficiente come si gana e chi si manna e chi si prova non abbiamo gana nel stato non in maniera stata in differenti stato con la tradizione corra con il repubblicano in un gruppo di stato con la tradizione da blow con la democrat però in algun stato con lo che andiamo swing states swing states. Caminda un viaggio per chi banda, un viaggio per chi banda, e un viaggio e states che tu swing tal, con i candidati che sono disponibili per office un, office altro. Ma ti vuoi gana e stavo non fa bo, hai e chi sono non. E ti ha lungo cammino con la tradizione per repubblicano, sempre da votare repubblicano, e ti ha la tradizione sempre da votare per democrat, New York, California. E botin sta un chiquito me mei zona industrial o nanta tuma e decision final non dado momento. Ma botene quente ora botene in questa indicato calendario vegana. Nemmeno metto ancora c'è zout. Ma sopra e nota un'elezione di voto popolare. Ma nella città per caso di Venezuela Venezuela sì, ma è voto popolare. E se un guai ha più voto da Ghana nel sistema venezuelano. In America sei, non te caso, ma può Ghana tanto meno voto di differenza, però tocca perdere in un momento. Ma se non te, chi si manda non è stato non è importante per voi e rappresentazione. Abbiamo tenuto conto che tu è stato non un certo candidato di Kisman, non da tutti i mesi un candidato di Kisman, cinque tin hopi, cinque tin meno, dipende di quanto votatore tin den e stato noi. Questa situazione in America hopi, hopi interessante. È democrata anche un ventavo, se dovete tenere convenzione democrata prossimamente, o se man Kamala Harris, come si gira, nascete stato, se come cammina con i democrati, non da buon parà, perché dovete tenere convenzione democrata in maniera da passare a BBA. Ora botei um convenção, então botei generar de mês também a mais interesse para a candidatura. E se um de republicano não passa cá, mas é coisa que é estranha, então não se tem tanto de Donald Trump, é também é coisa que eu perdi, tanto me estando de seno, algum fuente, ou ele começa a perder a cabeça, ou seja, está se sentindo cômodo que também gana, mas que não haja um competidor forte. E está com o deal que é competidor, para como é competidor, está sendo muito preto, mixto, então está mais bom com o deal com a totalidade. Está que o homem vira louco por mim que é eleição do meu lugar. Então tem uma chave de GM, tem que levar um tiki back para retreat for a better position, pero segundo me está sentindo nada hate, em que vai debate tampouco. Pois, bom, a coisa que vou cambiar na próxima semana. Essa situação na América seguia de cerca, então, mais importante para nós. Alguma eleição importante para a nossa região, em Venezuela, seguro, seguro.
E tem nos nota um pronunciamento do nosso governo, eles são na Venezuela. Tem um pronunciamento de ministro de Relações Exteriores de Reino, com avisa como se vem o reconteio, e me tem garantia de e voto, não? Isso é merca, também indica. Pero nós copiamos, não precisa nada, tem esse sentido aí, não tem medo para pegar barco. Para o que se trata é o que passa no passado, sobre todo na parte de oposição e tempo, que o governo do Renato, junto com o governo de Reino, a reconhecer Juan Guaidó como presidente, a vir inteiro um bululu, oposição do contra, etc., se quer que no nível 8, quando dura um pronunciamento arriba maduro. Isso mas o governo atual de PDP, de acordo na cera de que com Maduro também assim para Global, para RDK, para o petróleo que não permite nosso PDP se lo paga, o petróleo não chega nunca. Isso, tem algum custo que está aí conosco, que é mais importante, porque a eleição na Venezuela solamente tá, tinha a ver com algo estratégico, a Venezuela está cerca de nós. Pero nós temos conexão com a Venezuela, nasce diferente promessa, uma não a cumprir com ele, e provavelmente Maduro não está mais ainda conta cumprir com a palavra, e a venda de petróleo não. Barina con una vista con algo paga back lo que no debe y caos con PDV se la que atrasa per refinería y ahora no a paga visto con la pague con barí petróleo que ahora ni un barí no a llega lo que si llega a algún barí ilegal una pone una bella embaya que está teniendo un bolo de ribaje mientras tanto a pompa tu re barina y va a otro país y refinería que yo aviso que era bon sang por di e penta. Não será se manco um grande quantidade de tema que eu vou avisar. Tem tema na nova vim cerca, tem tema na com nós não adil com não. Vou vim back. Pois não se vai ter roupa de coisa de Enya, de refineria, de Aqualectra. Não se vai ter tudo coisa de a trove. Mas algum carta de algum gente que eu te aviso que o parque quando vai a direita caminha não para vai banda boa. A UOC escolta vai começar. A mente acaba de confundir com nossa planificar e belugar. Quanto tem inteiro uma vacância. Ou pedir projeto não vai estar sendo de vacância outro caminho, vou pôr a posição era projeto mais chiquito. Ou também ser um projeto grande para caminho de banda boa. A UOC escolta vai começar. Preparava, tem fim luna. Projeto vai acabar, preparava. Conseguimos, falta de visão, falta de guarda de lance, falta de estar proativo. Tem gente a reclamar, acaba com um caminho só tem. Então, não se sinta também com a Molina, não? Tem esse mar que trove, diferente atividade, vai ter um lugar, tem em conta, chão, tráfico também está estagnado. Ainda está duro, diferente parte, para acomodar a área, não tem Molina, não passa. É projeto vai durar até dia 29 de agosto. Também vai ter essa estagnação, né? Agora que não, está duas estagnações. Isso é uma banda arriba aqui, a UOC vai começar, é dia fim de luna. Então, isso é uma banda boa. Puta, vai durar até fim de luna. Falta um só para anunciar agora aqui. É um projeto meio show. Até agora não se queda claro. Não se queda até pronto. Não se mais bom em planificação. Na show. E isso é de demonstrar cada vez de novo. Tem alguma carta com o Renan na manda tocante de reconhecimento de Muchanan? A mim, com não sendo na local, a casa com o Renan já foi. Passei mais um problema do veterano. Nasce Martin, mas mira, com a comissão processo, um parlamentar pediu ao governo de Martin para atender a questão de statenlose burgers, statenlose kinderen. E aqui não se situação, mas também com nada passa. E não se der nem dúvida. No passado, com o governo de turno, tudo estava de maneira um tipo de medo passou por aqui. Passou ainda momento que estava vivendo em São Domingo, por exemplo. E tem eu aí. Então, por reconhecer os status. E tem eu aqui com o Grosolenho. Então, está trazendo eu aqui para o nosso sistema. E coisa, vamos para ver coisa, vamos terminar. Já tudo ainda está, onde não está parado.
também questão de nacionalidade, doble aí, que também tem um rol. Já tem um caso, esse máquina do ele, mas é tanto mesmo, o homem que leu foi o caso de um pareja de Armênia, que está vinculando na UNAM, e eu tenho 10 anos, e um homem. O ex mais alto de Holanda, a corte mais alta de Holanda, determinar se a família vai vai back, Armênia. E eu, incluso. Agora, eu escutei a entrevista com o muito homem, o coração aqui, bro. Tu, muito homem, a meu cabo, compreender. Muito homem que nasce na sociedade holandesa. Muito homem que não conhece nenhum reino na Armênia. Ele amigo na Armênia. Uma bala na Holanda. Amigo na holandês. Então, pode mirar que enviar com decisão jurídico estricto para prejudicar muito. Passar até em casa, não está, me conheci. Também no último momento, não há só volto para a ideia para muita queda na Holanda. De casa que me acabei de compreender com cruel um sistema por dar. E me dá compreender que quizás de um bando, porque ele é presidente, você não tem mais de casa aí. Com muita. Muito homem, que vai escola, ela nasce na Holanda, vai escola na Holanda, sua amiga não é holandesa, sabe holandês? Fluente. Está na Armênia mesmo. Eu tenho que beber. Com sua mama. Vai Armênia, que a minha não conhece nenhum ainda. Então, esse sistema aqui está se botando. Então, vamos mudar onde a humanidade também não dá no momento. Você sabe, tem tipo de caso aí, que a minha não está sacando de aqui não. Muita não, que está criada aqui. O amananang, o sacanang na mama manda po. Enviar com a mama e tata. Nang com lanta aqui não. Então, botim é dilema entre o que está lei, o que é parte de procedura, parte de justiça, versus parte humano. Não sabe, eu participava em viagem de coisas de enviar. Em roupa em exames, enviar coisas para tomar lugar. Aqui um ministro na semana, mas eu estava pouco dia passado, permiti para uma senhora de São Domingo, que tem 20 anos vivendo em Marte, vai ter esse senhora em Marte. Bom, esta é a condição, que tem campanha, por lo tanto, pois, já quero um pouco também para a campanha, pela tua decisão. Colega, que é família bem. Mas tem um aspecto humanitário, verdade, mas não é essa visão. A senhora tem 20 anos vivendo em San Martín, e está em Martinho, Teaya, quando se une aqui na São Domingo, quando ela toma a decisão para, como caso de exceção, para a família bem, para a família bem. Mas eu vou te que você está criando um presidente e outro não está, mas tem puxa, mas é mesmo um trato. Esse caso pode ser parte de gente, quando está como gente, tem via. E muito chico na entrevista na televisão, e começa a estar ali, pode ir rolando, porque da rima me retina. Pensa com uma mama, se ensina com muita, se não sente. Com um sistema, pode se ensinar com muita. É possível, até não rolando, que tem tanto. Piedade, um lando que está visto que está a respeitar direitos humanos, direitos muita, e muita gente pensa que tem recurso mais aparentemente para acudir. Então, de casa que se gumita é corte mais alto toma uma decisão arriba su caso. Me quero acordar por arriba e falam de chimaruco. Agora, rei, quanto chimaruco tem que ter? Se você rei, quanto chimaruco tem que ter? Botei um palho de chimaruco. Então, se você comprar um palho de chimaruco, vou pôr em 5, 6, 1, 2, 8, 8, 8, chimaruco, um palho de agradecido, de crescilhê, boa água, botei chimaruco. Chimaruco grande aqui. O chimaruco vai perder. Tem algo que não se descobriu agora, que não apare. Agora eu tenho, na visão, sentido um privilégio. Eu tenho que ver que coisa mais. Mas o que passa com a nossa sociedade em Quenepa?
Mesper. Maneira amica stata avvisato, non sta vivo, di un terreno abbastanza fertile, da produrre concombre, da produrre patate dolci, da produrre frutta. Quale se vorrei, quanto di ne abbacchi? Potrei un palice marupo. E ti vai a qualche contesta, no? Vai a mastercare. Qua con c'è un sorato. E va che contesta una cosa ma cerca viene anche a rei quanto shimaruku to fatto in of quanto shimaruku ting den e baki e acaba ting 2066 sono tipo c'è cosa si commenta a wena mes na na un pare messa che va qui con anta no nada shocking fatta dire relativamente tranquillo calor sì. Calor, ma c'è calor mesmo. Un dia bene, non mi dava consigli, un dia bene, papà, a distrarre. Tali si può scoprire che si sono, si può scoprire che si tali enjoy. Sono veramente per il mondo evoluzionare, dice che da mangiare. Non ti dà guarda, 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 guarda. Questa è una raccomandazione molto importante per me. Sim. Nós temos diferentes atividades no lugar do caminho, não de pai necessariamente de caminho de roupa botinha. Tem um lugar com o pai de salão better, vai para percorrer ainda, sali, sobre outro ainda. Assim é, não guarda. Assim é, realmente, cada dia, muita topa, ainda não tem. Tanto sonho, tanto ilusão. Eu não vou cumprir com nada mais. Se mais que você nem de conhecer amor. Opinião de conhecer amor, ainda não de edad para desvanecendo. Não é que outra parte de ser bairro. Gráfico, bom sonho, não. Está ali, ah, ué. Agora, meu neto, bisame, que eu também compro Kentucky. Não digo nem você, não me dá um Kentucky, não. Como menos Kentucky, não? Mas eu pensei, ah, uma chamada de Kentucky, mas não sabe bem como Kentucky para o mês. Eu pensei, ah, eu não quero comer hambúrguer, não quero comer Kentucky, não comer nada, pero finalmente, finalmente, it boils down a essa coisa, porque balançar a bebida. Vai dar um betra, vai dar um betra, só fazer isso, vai dar um betra, vai dar um betra. Vai comer hambúrguer, vai dar um hambúrguer. Por certo, me italiano, eu reclamo. Também back to me say, outro simão. De é candidato de gente que está reclamando e aumento de preço de fast food. Preço aumentar drasticamente. Então, eu tinha uma ideia, eu estava achando comprador ferviente de fast food. Tem ideia que baque na vida mais chiquito também. Mas tu me abre um. A mim está comendo, quem tem que estar alas, eu me estou comendo. O que é que o burro se cuida em carne galinha aí? E que ala lenta, ala alieno, ala puito. Ala di puito. Pois se não está com e desarrolha, não? Na minha por menos vai, se tem um gente que chega cerca de candidato, ou tem candidato exato. Não, não está tem gente que chega candidato exato. Tem e back aqui. Já tem 375 chimarruco. 375 chimarruco. E vamos comer 3 cavos. E ainda que chegamos cerca de candidato Anthony Seferino. Ele tem 385 chimarruco. Anthony, eu estou em contato com o pai do chimarruco. E regra está com o tabu mesmo subir tu me qualquer dia. Aqui pode ver geléu, hein? Mas agora eu vou pegar na e vale chimaruco. Chimaruco para não cava, chorando. Aqui está em donhas de cava. Tem o chimaruco. Ah, cai um tique. Juá! Chimaruco. Eu só chupalo com alguma de uma fruta, cava alguma de uma processo de uma fruta. Não é para você estar vendo. Não é para vender chimaruco.
Casualmente vou estar dentro do bar e vou passar bar e vou estar me dizendo, vai ter depois de chimarruco, vai ter. Para que cachorro não vai? Vou explicar chimarruco. Chorão, tá batendo duches e mão. Papel hobby bom, de diferente tema, você vai participar, hobby bom. E agradecer você, vossa atenção. Agora, pensei em bater a costa com em nossa cabeça, pensar em banana, enjoy, relaxa um rato, para seguir pensando assim, hobby reto nos delante. Hobby reto, hobby, hobby sério. Vamos estar turco a participar desse MAG, e ao AC, e principalmente também estar a contribuir com os fundos de banco, danke para a contribuir. Então, não me chamo também, vai pedir maruco. Não está aqui até aqui com o nosso streaming, vai danke para o AC. Mas são 2 meses, mas é necessário. Não estou a ter um streaming, streaming é o horário do meu lugar. Anytime, portanto, já sabe, mas ainda assim não. Pode ser dia ou tarde. Depende de desenvolvimento homologado em roupa e coisas colocadas em aire. Venezuela tem um problema maior. Medio Oriente tem um problema maior. Aqui também tem diferentes issues que estão jogando um rol. Feliz fim de semana, Xolan. Se cuida. Obrigado.